Bom dia a todos. Na função de diretor-geral substituto, declaro aberta a 15ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Cumprimento os senhores diretores, doutor Rodrigo Limpe, doutor Efraim Cruz, senhor procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, senhor secretário-geral, Dr. Ricardo Marques. Também cumprimento e saúdo a todos a os senhores e senhoras presentes e todos os brasileiros que acompanham a realização da 15ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL, pela rede mundial de computadores. Daremos início aos trabalhos no dia de hoje. Destaco que a presença de quatro, temos a presença de quatro diretores, desculpe, três diretores, portanto, aptos a deliberar. O diretor geral André Peptoni, está em missão internacional e a doutora Elisa também. Comunicados. A presidência possui alguns comunicados e informes a fazer. De segunda a sexta-feira, a ANEL, representada pelo diretor-geral André Pepitone da Nóbrega, participa da 23ª Reunião Anual de Reguladores de Energia da Associação Ibero-Americana de Entidades Reguladoras de Energia, ARIAE A associação, presidida pelo diretor-geral da ANEL, Dr André Pepitone, se reúne anualmente com o objetivo de promover o intercâmbio de informações Experiências e melhores práticas. Na quarta-feira, 8 amanhã, a ANEL participará do workshop de esclarecimentos do, do Edital de Leilão de Geração para Suprimento a Boa Vista, capital de Roraima, e localidades conectadas, que ocorrerá no dia 31 de maio de 2019. O evento será realizado no auditório do Ministério de Minas e Energia e se iniciará às 9 horas. Na quinta-feira, dia 9, a ANEL realizará das 8h30 às 18 horas, no Auditório 1 e 2, o evento Inova Transmissão, Acesso e Comunicação. Evento que faz parte das atividades de preparação para o aperfeiçoamento da regulamentação, que trata das condições gerais de acesso e conexão às instalações de transmissão. Conforme itens 23 e 24 da Agenda Regulatória 2019-2020. Também na quinta-feira, dia 9, encerra-se o prazo para o envio de contribuições da Audiência Pública 1 de 2019, que objetiva obter subsídios para análise de impacto regulatório sobre o aprimoramento das regras aplicáveis a micro e mini geração distribuída. Resolução Normativa 482 de 2012. Este processo está sobre a relatoria do diretor Rodrigo Limpe. Na sexta-feira, dia 10, termina o prazo para o envio de contribuições da audiência pública 12 de 2019, que visa obter subsídios para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos do leilão 3 de 2019, leilão A-4 de 2019. Que se destina à contratação de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração de energia elétrica de fontes hidrelétricas, eólica, solar, fotovoltaica e termoelétricas a biomassa, com início de suprimento de energia elétrica em 1 de janeiro de 2023. Feitos os informes, submeto à aprovação as atas da 14ª reunião pública ordinária da diretoria da Anel de 2019 e a terceira reunião pública extraordinária realizada em 29 de abril de 2019. Declaro, declaro aprovadas as, as atas da 14ª reunião pública ordinária e a terceira reunião pública extraordinária da Anel. Solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que a pauta foi publicada com 16 itens. A deliberação do bloco será dos itens 8 a 16. Houve o um pedido para retirada do bloco do item 8. Não há pedidos de destaque para o bloco. Informa ainda que os processos do bloco tiveram a disponibilização dos votos e atos desde a quinta-feira passada. Foram retirados de pauta os itens 1 e 2 a pedido de sustentação oral e preferência para o item 5. E para a deliberação será na seguinte ordem. Primeiro bloco dos itens 9 a 16, uma vez que o item 8 foi retirado de pauta. E depois, já na ordem de preferência, os itens 5. Serão deliberados conjuntamente os itens 3 e 4, depois 6 e, por último, 7. Era isso. Submeto os itens do bloco para julgamento dos itens remanescentes do bloco para julgamento. Aprovo o bloco. Também aprovo os itens do bloco. Também aprovo os itens do bloco. Também aprovo os itens do bloco. E solicito que o secretário-geral só chame o primeiro item para julgamento. Primeiro item, item 5, processo. 48.500.000 traço 30 Assunto: recurso administrativo interposto pela interligação elétrica Garanho S.A e é Garanhuns, em face do despacho número 547, 2019, emitido pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, SRT, que manteve o desconto de parcela variável por indisponibilidade, PVI, aos desligamentos ocorridos em 23 de dezembro de 2017, nas linhas de transmissão Garanhuns 2, barra Campina Grande 3, e Garanhuns 2, barra Pau Ferro, com 500 KV. Diretor relator... Efraim Pereira da Cruz, informando que há pedido de sustentação oral. Processo 48.500, 166.2019, traço 30: Interligação Elétrica Garanhuns e A Garanhuns. Recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Garanhuns. Em 23 de dezembro de 2017, a interligação elétrica Garanhuns. IE Garanhuns defrontou-se com dois desligamentos em trechos de suas linhas de transmissão Garanhuns 12, Campina Grandes 3 e Garanhuns 12 Pau Ferro, objetos do contrato de concessão 22 de 2011. A a Garanhuns apresentou ao Operador Nacional do Sistema o relatório técnico 2 de 2018, pugnando pela descaracterização dos períodos de desligamentos como passíveis de compor a parcela variável por indisponibilidade, ante a alegação de caso fortuito e força maior. A concessionária aduziu que os desligamentos ocorreram em razão da atipicidade climática observada na região, que ocasionou nível de poluição superior àquela prevista na concepção do projeto das linhas. O operador, por meio da correspondência 16 de 2018, avaliou e rechaçou o pleito da concessionária, mantendo o desconto referente aos desligamentos em questão. O operador apontou. Que é de responsabilidade do agente manter a qualidade, o bom funcionamento de seus ativos, inclusive, inclusive com a reavaliação contínua do acúmulo de poluição. Em 9 de março de 18, a Iê Garanhuns apresentou requerimento administrativo com pedido de atribuição de efeito suspensivo do ato praticado pelo ONS, qual seja, o desconto da parcela variável por indisponibilidade. Em processo que também coube à minha relatoria, voltei por indeferir o pedido de suspensão da PVI, compreendendo que o agente não apresentou elementos que comprovassem fundado o receio do dano irreparável ou de difícil reparação. A diretoria decidiu por acompanhar o voto condutor, seguindo-se a publicação do despacho 291 de 5 de fevereiro de 19. Encaminhado o processo à superintendência de regulação do serviço de transmissão para fins de julgamento... Foi emitida a nota técnica 6 de 2019 da SRT de 22 de fevereiro, na qual expôs que o acúmulo de poluição nas cadeias de isoladores das linhas de transmissão da IE Aranhuns não pode ser caracterizado como caso de furta, força fortuito ou caso fortuito ou força maior. A SRT, dessa forma, emitiu o despacho 547 de 2019, mantendo a aplicação da PVI e resignada, a Ega interpôs recurso em 21 de março de 2019, reforçando os argumentos anteriormente apresentados e reiterando o seu pedido para não aplicação da PVI. Em juízo de reconsideração, a SRT emitiu a nota técnica de número 21 de 2019, por meio do qual apontou que o recurso interposto pela concessionária foi intempestivo e, portanto, não deve ser conhecido. A SRT explicou ainda que, mesmo que o recurso fosse tempestivo, não apresenta nenhuma informação que justifique a alteração da decisão proferida no despacho 547 de 2019. Em 22 de abril de 19 foi sorteado como relator do processo, é o que se impõe a relatar. Convoco para a apresentação da sustentação oral o advogado representante da Interligação Elétrica Granany, Sr. Ramon Siqueira. Que o senhor tem dez minutos para a sua apresentação, doutor Ramon. Ai. Bom dia, senhores diretores. Bom dia a todos. É, o que me fez vir hoje até Brasília aqui para tratar desse caso é, foi justamente essa questão, um pedido de sobrestamento, na verdade, e de retirada do pauta, de, de, de pauta desse caso, em virtude da existência de um outro caso semelhante. Que já se encontra é, aguardando o julgamento de um pedido de reconsideração com a diretoria geral. É, no meio de, de todo esse processo, já é, com essa questão do, do, do desligamento e o acúmulo de poeira é, que se deu de forma extraordinária, é, que não foi previsto e só foi descoberto quando dos desligamentos, foi o que levou a concessionária a, a, a ter conhecimento desse acúmulo de poeira que não é derivado de queimadas, que não é uma região marítima, enfim, uma, uma situação de fato extraordinária que fugiu inclusive da previsão do edital, que que tinha um, uma classificação de nível de poluição light. E, e o que chamou atenção, na verdade, e que vem movimentando não só a garanhuns, mas outras transmissoras da região, é, é que outras seis transmissoras tiveram problemas semelhantes, é, todas devido a esse acúmulo de poeira. Que fizeram os projetos dentro da, da especificação do edital, cumprindo todas as normas técnicas, e conseguem comprovar isso. Tanto que, em todos os julgamentos, não houve nenhum caráter técnico apontado de que teriam sido é, deixadas de lado quaisquer é, prerrogativas, quaisquer características exigidas pelo edital. É, desde então, é, foram reunidas todas essas transmissoras com a ABRAT, que é a Associação Brasileira de Empresas de Transmissão de Energia Elétrica. É, e que vem desenvolvendo um estudo já foi envolvido o o ANS foi apresentado ao ANS essa situação é, e, e que vem sendo feito um aprofundamento da origem da poluição e paralelamente a, a todas as empresas em especial aqui a Ia Garanhuns é, vem tomando todas as medidas para melhoria troca dos isoladores é, lavagem dos isoladores e, e tem conseguido controlar mas isso tudo foi ocasionado a partir do momento em que se tomou conhecimento da existência da poluição, é, ou, ou seja, não só pela Igarimuns, por todas as outras empresas da região que tiveram problemas similares. O que a Igarimuns vem tentando fazer é até junto com a Anel, com a INS, é, trazer esse, esse tema à pauta para um estudo de fato. A Abrate está à disposição. É, a gente vem tentando marcar com o diretor geral até com, com o senhor peptoni uma reunião para tratar sobre o tema antes do julgamento do pedido de reconsideração no um outro processo que era conexo inclusive a esse e foi se eu não me engano agora em janeiro eles foram é, apartados e então o que a gente vem buscando é trazer esse tema é, também contar com a ajuda é, em reunir a SRT no tema, para participar do estudo, até porque existem outros projetos novos que vêm sendo é, apresentados em, é, com editais semelhantes. É, o problema aparentemente vai ser recorrente, porque os empreiteiros é, falam que, tal, da forma que vinha sendo feito, atende o edital. E, e o que está em tese aqui, o que está em jogo, na verdade, é a qualidade do serviço prestado. A IEGARENIUS investiu já quase 10 milhões em melhorias na linha depois que descobriu isso, é, vem investindo cada vez mais. Se tivesse ocorrido a aplicação da PVI já no momento que foi conseguida a suspensão liminarmente, essas melhorias certamente não teriam sido feitas, até porque a empresa é muito nova. É, então, o que a IEGARENIUS. E aí, em nome da Abratio também me antecipo: todos estão à disposição para trazer esse tema à discussão. Junto à ANEL, junto à SRT, é, envolver todos, o ANS já, já foi feito uma apresentação, para tratar sobre o tema e ver de fato se não há um, é, um, um problema regional que precisa ser discutido e que precisa ser tratado é, para evitar futuros problemas, não só com a IEGARANIUS, mas com outras empresas. E dada a relevância do tema, a região, o objetivo basicamente é esse. Então, o nosso pedido de sobrestamento. É, até o julgamento do, do, do outro processo conexo, que o tema é, apesar de serem períodos de PVI diferentes, o tema é basicamente o mesmo, as causas do desligamento são as mesmas, é, e até por uma economicidade processual, ou, pela verdade material, que é um princípio do processo administrativo, e é o que vem se buscando com o estudo. É o que a IEGAREN Uns propõe, trazer esse estudo à tona, sobrestar esse processo enquanto isso, tentar uma reunião com a diretoria geral. Envolver a SRT no tema, ONS, e tentar de fato achar a causa a raiz e uma solução possível, e de repente uma eventual mudança digital até para alertar as novas transmissoras que venham a participar do sistema aí também para que não incorram não, não no mesmo problema e afetem a saúde do sistema de transmissão. Obrigado. Procuradoria. Bem, é Com bastante prazer que eu vejo aqui o nome da linha, que é Garanhuns Campina Grande, e eu já tive a oportunidade de morar em Garanhuns, que é a terra, inclusive a cidade na qual nasceu o presidente Lula. É, bem, sobre esse caso. Aqui a Procuradoria tem posicionamento anterior e a própria CRT, e, salvo engano, a diretoria também, que nesses casos não, não se configura excludente de responsabilidade. E até me causa, eu não vou dizer estranheza, mas me causa é, espanto que essa região aqui ela seja caracterizada por poluição fora da normalidade. Eu acredito que para haver qualquer excludente, teria que ser realmente algo. É, fora absolutamente fora da curva, o que é, pelo menos no momento não, não está comprovado. É, só para a gente agradecer o Dr. Ramon daí que fez a sua sustentação, mas em que pese a a gente ter um processo que, que se pareça com esse na na Diretoria Geral, nós não teríamos é, lógica de de suspendermos os outros processos para uma decisão de um processo posterior, né? Então, se fôssemos adotar essa lógica, doutor Ramon, a gente teria problema com todos os nossos processos, até porque é, a, nada muda, só muda aqui o, o CNPJ e, e as empresas que estão tabulando os recursos, enfim, todos os processos que são julgados aqui. Então, a gente não vê prejudicialidade de manter o julgamento. Né, a gente observa que a gente não, durante o, o decorrer do recurso não houve nenhuma, nenhuma novidade eu, eu lá atrás na, na cautelar a gente manteve negou a cautelar por também entender que não havia prejuízo e quando nós nos deparamos com o processo a gente ainda tem uma questão de tempestividade do recurso então senhores diretores eu vou manter o processo na pauta por entender que não há não há como sustentar uma retirada de pauta, no sentido de aguardar uma decisão de um outro processo que, em que pese, tenha normativo e tenha condições muito parecidas com esse. Da fundamentação. Da tempestividade. O recurso em análise foi protocolado na ANEL em 21 de março de 2019, em face do despacho 547 de 2019, publicado no Diário Oficial da União em 26 de fevereiro de 2019. Nos termos do artigo 59 da Lei 9784, de 29 de janeiro de 99, o prazo recursal em processos administrativos é de 10 dias, corridos, a contar da ciência da decisão. Igual disposição consta no artigo 43 do anexo da resolução normativa 273. De 10 de julho de 2007. Tem-se, então, que o encerramento do prazo para o recurso ao despacho se deu em 8 de março de 2019. Dessa forma, o recurso é intempestivo motivo pelo qual voto por não o conhecer. Acrescento ainda que entendo que as regras estabelecidas na 9784 de 99 e pela Resolução 273 de 2007 são indiscutíveis quanto ao prazo para interposição de recursos e ao procedimento a ser adotado para recursos interpostos fora do prazo. Nessas circunstâncias, não cabe à diretoria confirmar, modificar, anular ou revogar tal ou parcialmente a decisão recorrida com base nos argumentos explicitados pela recorrente do mérito. Em que pese a decisão não conhecer o recurso da IEG Aranhuns, a diretoria pode, com uma instância superior, revisar os atos proferidos pelas superintendências, se manifestadamente ilegais. Nota-se, no entanto, que todo o processo conduzido pela SRT seguiu o devido rito procedimental nos aspectos objetivos e subjetivos. É interessante lembrar que a PVI se configura como um desconto na tarifa que seria devida à transmissora caso ela houvesse prestado o serviço com a qualidade a que estava obrigada. Trata-se, portanto, de uma redução temporária e proporcional na contraprestação que seria devida pelo serviço público de transmissão no contexto da regulação por incentivos. É uma redução que busca oferecer o necessário estímulo regulatório à prestação do serviço adequado e que também contribui para garantir a modicidade tarifária. Tudo no contexto da política tarifária definida em lei e efetivada pelo poder concedente. No caso em análise, a IH1s alega que o acúmulo de resíduos de poluição ambiental nos isoladores se deu de maneira anormal, o que, associado à umidade relativa do ar e níveis de precipitação abaixo do normal, causou os desligamentos automáticos nas linhas de transmissão. A concessionária aponta também que, dada a tipicidade do fato, nenhuma ação poderia ter sido implementada para evitar o ocorrido. As argumentações da recorrente foram devidamente avaliadas pelo ONS e pela SRT. O operador apontou que, ao longo do período, o operador apontou que, ao longo do período de estiagem, sem precipitações observadas na região, que, segundo o citado relatório, influenciaram sobremaneira o acúmulo de poluentes nos isoladores, é notório e do conhecimento comum razão pela qual o requisito da imprevisibilidade não está presente. A SRT, por sua vez, entendeu que o acúmulo de poluição nas cadeias de isoladores das linhas de transmissão da IE Garanhuns não podem ser caracterizados como caso de força fortuito fur... caso... Caso ou de força maior. O acúmulo de poluição é previsível, já que a poluição se deposita gradativamente sobre os isoladores e suas consequências são evitáveis tanto na fase de projeto quanto na fase de operação. Ainda, lembro que a Procuradoria Federal, junto à ANEL, em análise do caso semelhante, emitiu o parecer 296 de 17, em que conclui pela impossibilidade de classificação de aumento da poluição local como caso fortuito ou força maior. Por fim, outro pleito semelhante foi trazido à ANEL pela própria IE Garanhuns, tendo sido indeferido pela diretoria da agência. Dessa forma, entendo que a concessionária não foi exitosa em demonstrar ausência de responsabilidades nos desligamentos, motivo pelo qual considero adequado manter o despacho 547 de 2019 por seus próprios fundamentos e, por consequência, manter a aplicação da PVI pelo ONS em razão dos desligamentos ocorridos em 23 de dezembro de 2017 nas linhas de transmissão Garanhuns 2, Campina Grande 3, Garanhuns 2, Pauferro nesse sentido passo o dispositivo Diante do exposto e considerando o que consta no processo número 2019 30 voto por não conhecer haja vista a intempestividade o recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Garanhuns em face da decisão proferida pelo despacho 547 de 22 de fevereiro de 19 e por consequência manter a aplicação da parcela variável por indisponibilidade em razão de desligamentos ocorridos em 23 de dezembro de 17 nas linhas de Missão Guaranhuns 2, Campina Grandes 3, Guaranhuns 2, Pauferro. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bem, é, só concordando aqui já com o diretor Efraim, esse caso, nessa região, quando trabalhei na área de fiscalização, de fato tinha essa recorrência de poluição, mas que é perfeitamente sanável com atividades de, de operação e manutenção, como o próprio diretor Efraim citou no seu voto. Processo de lavagem de isoladores, eventualmente você fazer uma cobertura diferenciada nos isoladores para aumentar a, o escorregamento da, da umidade que se deposita ali no período da noite. Então, acredito que o processo, o voto cobriu todos os pontos e, particularmente, me sinto à vontade com o encaminhamento do diretor relator. É, em votação. Voto com o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, é, decidiu por não conhecer, haja vista a intempestividade, o recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Garanhuns, em face da decisão proferida pelo despacho 547, de 22 de fevereiro de 2019, e por consequência manter a aplicação da parcela variável por indisponibilidade PVI em razão de desligamentos ocorridos em 23 de dezembro de 2017 nas linhas de transmissão Garanhuns 2, Campina Grande 3 e Garanhuns 2 Pau Ferro. Próximo item, Os itens 3 e 4 serão deliberados juntos, que são propostas de abertura de audiência pública. O primeiro processo, 48.500.0062.85.2018-15. Proposta de abertura de audiência pública, com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária periódica do Espírito Santo Centrais Elétricas S.A., e a vigorar a partir de 7 de agosto de 2019. Segundo item, item 4, processo 48.500.00.17.52, barra 2019, traço 00, assunto, proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de definição dos limites para os indicadores de continuidade e duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC, de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC, da Espírito Santo Distribuição de Energia S.A. EDP D.P., para os anos 2020 a 2022. Diretor, relator, Efraim Pereira da Cruz. Processo 48.500, 6285-2018, 48500 de 2019, DEC, DEC e FEC, EDP Espírito Santo. Proposta de abertura de audiência pública para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à oitava revisão tarifária da EDP Espírito Santo a vigorar a partir de 7 de 2019 e definir os correspondentes limites de EDEC e FEC. O contrato de concessão e distribuição 01 de 1995, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da EDP Espírito Santo, estabelece... Estabelecem 7 de 8 de 2009 como data da realização da oitava revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas nos módulos 2 e 7 do procedimento de regulação tarifária, que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 23 de abril de 19, a proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada à distribuidora e ao Conselho de Consumidores. Nos dias 18 e 24 de abril de 19, a SGT se reuniu com a concessionária e com o Conselho de Consumidores, respectivamente, para discutirem a planilha de cálculos da revisão com os dados então disponíveis. A Superintendência de Regulação de Serviços da Distribuição, por meio da nota técnica 27 de 19, apresentou proposta para fixação dos limites para indicadores DEC-FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da EDP Espírito Santo para o período de 20 a 22. As informações relativas aos cálculos da perdas técnicas regulatórias foram apresentadas pela SRD mediante nota técnica 25 de 19. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, por meio do memorando 135 de 2019, informou os valores referentes à base de remuneração da concessionária. A SGT, por, inter por intermédio da nota técnica 80 de 19, submeteu à diretoria colegiada a proposta de revisão da EDP Espírito Santo. É, a fundamenta, é o histórico, senhores diretores. É, chamo para a apresentação técnica o especialista da SGT. Senhor Faer, Bom dia a todos. É, eu vim aqui apresentar os resultados preliminares para a abertura da audiência pública da EDP Espírito Santo. É, acho que está um gráfico oculto aqui, mas de qualquer maneira, a, a a EDP Espírito Santo atende a 70 municípios no estado do Espírito Santo. É, então ela tem uma uma receita em torno de um bilhão e meio se não me engano é, bom de qualquer maneira aqui vamos aos resultados preliminares então é, esses resultados é, estão abertos para a audiência pública a gente vê aí é, um impacto bem negativo nos encargos setoriais que a gente vai explicar mais adiante é, a parcela de distribuição que que é o principal é o foco do da audiência pública no processo de revisão tarifária apresenta um aumento de 0,74%. É, os componentes financeiros na audiência pública é, são considerados apenas aqueles pleiteados pela empresa, então não são financeiros calculados pela ANEEL ainda. É, e isso, é, considerando também a, o efeito da retirada dos componentes financeiros do processo tarifário de 2018 levam a um efeito tarifário é, médio ao consumidor de, de 6,66% negativo. Abertos dessa forma em, na, para o grupo alta e baixa tensão. Bom, é, com relação aos custos operacionais, ó, o modelo, o modelo leva em consideração a, a, a comparação entre as empresas. É, estabelecendo-se um limite inferior e limite é, é, superior, que a gente chama de faixa de eficiência, a, a, os custos operacionais considerados atualmente na tarifa da IDP Espírito Santo se encontram um pouco abaixo do limite inferior, por isso a metodologia prevê para os próximos anos é, passos para que ela chegue até o limite inferior, de modo que isso leva a um impacto na revisão de 0,10%. Com relação à remuneração de capital, a gente é, vê o que foi é, incorporado desde o último, último ciclo: há um, um percentual de 1,75% de remuneração de OAC, RGR e obrigações especiais, e o um incremento de 12,85% de efeito de base líquida o impacto disso na revisão é de 1,11%. É, com relação à cota de reintegração é, regulatória, também é, é um, efeito, há um efeito negativo da taxa de depreciação de 0,48%. O efeito da base bruta é de apenas 2,99%. É, o que leva um impacto na revisão de 0,10%. Então Novamente falando aqui dos encargos setoriais, é, como a gente já tem observado nos processos anteriores, é, os, o, o, o componente, o encargo com maior impacto é a CDE. A CDE o uso tem impacto positivo de 0,63 a partir dos valores estabelecidos na resolução 2510. No caso da CDE decreto, houve o final do, do o fim dos pagamentos no mês de março de 2019. É, então isso leva a um impacto de 2,80 negativo é, e a, a antecipação a, da, da quitação da conta ACR é, cujos pagamentos vão se encerrar em agosto o processo da EDP Espírito Santo se, a, é, começa a partir de agosto né, as novas tarifas então há apenas uma parcela é, para o pagamento desse desse encargo então, o efeito disso é de menos 4,46, é, é, levando a, a esse efeito total dos encargos de 6,63% negativo. É, na metodologia, a, a, está havendo aí uma, uma proposta de redução do percentual é, proposto de, de, de perdas técnicas de 7,14 para 6,17. Com relação às perdas não técnicas, a gente é, observou um percentual médio verificado no período de 2015 a 2018 de 17,14%, sendo que o percentual regulatório é, no processo de 2018 era de 11,45%, e a gente está propondo agora para 2019 uh, uh, o valor de 10,80%, e lembrando que há uma, uma trajetória. Então, para os próximos anos vai uh, vai haver uma redução das perdas não técnicas consideradas. Aqui então uh, a tabela com os custos de compra de energia, essa redução nas perdas tanto técnicas quanto não técnicas uh, levam a uma redução da energia requerida. C vocês podem observar ali uma redução dos montantes o principal impacto disso está ali na, na, nos contratos de CCAR. É, então, como houve uma redução do montante desse tipo de, dessa modalidade na, na composição, da, da, no mix de compra da EDP, houve ali uma, uma, uma atenuação do, do aumento do mix médio da empresa, ali, que passou de 292%, duzentos é, é, reais e noventa centavos para R$ e dois e e O impacto é, é, no processo tarifário ali negativo também. Ali os componentes financeiros novamente são aqueles é, nesse momento pleiteados pela empresa. Não não houve cálculo feito pela área técnica ainda. Aqui os o o, o fator x é, a IDP Espírito Santo é uma empresa detentora de um contrato antigo. Então, nos, nos próximos processos tarifários, a parcela B vai ser atualizada pelo IGPM menos o fator X. É, nesse momento, a gente está estabelecendo o componente PD, no valor de é, 1,22%, é, o componente T, que é menos 0,79%, o componente T está negativo justamente. É, pela aquela aquele gráfico da, dos custos operacionais que eu mostrei, que o, está num limite abaixo, está num, num valor abaixo do limite inferior. Então, a trajetória para chegar no limite inferior faz com que o componente T é, seja negativo. Então, o componente PD e o componente T estão estabelecidos para todo o ciclo. E o componente Q, ele avalia a variação da qualidade de, é, entre os dois últimos anos e, e ele é calculado anualmente. E nesse ano, está aí é 0,28% negativo. Aqui temos a evolução dos indicadores, é, tanto DEC, mais para frente do FEC, a gente vê que o, o, o DEC apurado está ali ah, numa trajetória ah, descendente e, e dentro da, da meta estabelecida, e o mesmo acontece com o FEC, também uma tendência de queda, e a, a, a proposta de FEC também é, de redução para os próximos anos. Aqui é a evolução da tarifa residencial B1 da Edp Espírito Santo comparado com, com uh, o IPCA e o IGPM. nós podemos verificar ali que a, que a tarifa proposta está abaixo da, uh, dos dois indicadores de inflação. Aqui o, o ranking uh, aquele ranking uh, da tarifa comparado com as outras 54 concessionárias distribuidor, distribuidoras de energia, como a gente está é, prevendo uma redução na tarifa, ela está melhorando a sua condição. Mas lembrando que é, muitas distribuidoras ainda não passaram pelo processo tarifário desse ano, então essa situação, esse gráfico evolui a cada processo deliberado pela diretoria. É, por fim, a gente tem aquele, aquele gráfico pizza, considerando os custos da empresa, inicialmente sem tributos, o principal é, componente é a compra de energia, e a gente tem a distribuição ali com 28,5%. Mas a partir do momento que a gente considera uh, os tributos, a parcela que fica com a empresa fica apenas em 20,4%, 20 e os, os, os tributos. Ficam acima disso em 28%. É isso que eu tinha para apresentar. Muito obrigado. Isso aqui uma pequena inversão. É, gostaria de solicitar, antes da leitura do voto do, do eminente relator, a manifestação da Procuradoria. Bem, nesse caso é, por enquanto, apenas abertura de audiência pública, não há questão jurídica controversa, por isso a Procuradoria deixa de se manifestar. Primeiro, agradecer, Rafael, pela apresentação. Que acabou é, nos ajudando muito, que esgota aqui todo, todo o voto, mas eu, eu eu gostaria de destacar aqui dois pontos. É, na verdade, três. O primeiro ponto é, é uma fala do diretor-geral, quando a gente tem aí em 2018 aumentos tarifários que estão superiores aí aos 15%. Né, em que a gente, em alguns momentos a gente cita que nós colhemos, mas não somos nós que plantamos. A gente colhe aí às vezes pimenta malagueta, mas não somos nós que verdadeiramente plantamos para colher. E nesse caso aqui da EDP Espírito Santo, a gente está experimentando já um, um efeito médio negativo e que muito nos alegra, viu, doutor Sandoval? Está trazendo um efeito médio negativo de 6,66 para a EDP Espírito Santo, mas nos alegra, sobretudo, porque aqui dentro tem uma componente em que nós atuamos diretamente, esse colegiado, que está dentro dos encargos setoriais, que foram as duas contas em que contribuiu significativamente. Para que esse montante esteja nessa casa de menos 6,66%. E aí a gente não está mexendo em fluxos da distribuidora em nada. É uma questão setorial em que uma ação da agência no sentido de antecipar o pagamento das cotas, isso nos permitiu estar tá trazendo aqui na EDP da quase 4%, doutor Sandoval. E somando as duas contas a CRs, a gente chega aí também quase a 6%, uma retirada de quase 6%. E por outro lado, nós também, e aí é bom o consumidor entender isso, que na proposta está indo também a retirada dos efeitos é, financeiros do, do ano passado, né, em que a gente está falando em algo em torno de 5,76. Então, isso resulta nesse efeito médio ao consumidor, uma percepção negativa, e que a gente olha que o comportamento da EDP está bem, tá bem comportado no, na curva de distribuição. A gente observa, e o doutor Sandoval fez uma, uma boa referência, são poucas as distribuidoras que a gente consegue ver a redução do mix na contratação dos CCARs. Então, é um ponto que a gente está levando para a audiência pública e, quiçá, a gente venha fechar essa audiência pública com essa percepção com o consumidor, tendo em vista esses últimos reajustes que a gente vem dando aí nos. Nas demais distribuidoras e nos anos anteriores. Desta feita, senhores diretores, eu passo ao dispositivo de voto. A partir de tais argumentos, considerando que consta no processo número 48. 6285-2018-15 48.500-1752, 2019, voto por instalar audiência pública entre 8 de maio a 24 de junho de 2019, com reunião presencial em Vitória, Espírito Santo, em 7 de junho de 2019, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à oitava revisão tarifária pública periódica da EDP Espírito Santo, a vigorar a partir de 7 de. 7 de 8 de 2019 e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 20 a 22. É o voto, senhores diretores. Em discussão, também registro aqui a nossa alegria de deliberarmos esse. É lá instaurarmos a audiência pública com essa proposta de, de, de reajuste tarifário negativa. E, de fato, é, esse já é um segundo reajuste negativo que a agência proclama o resultado, aqui no caso sendo proposto. E, de fato, a, o trabalho que foi feito iniciou-se no ano passado pelo colegiado da ANEL, sob a coordenação do diretor-geral, começou a apresentar os resultados. E outros reajustes virão ao longo do ano e, com certeza, terão efeitos variados, é, mas seguramente serão bem benéficos do que outrora tivemos. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto, acompanho o relator e de, proclamo que a diretoria da ANEL voltou, é, aprovou a instauração de audiência pública no período de. Mai, 8 de maio a 24 de junho de 2019, com reunião presencial em Vitória, capital do estado do Espírito Santo, em 7 de junho de 2019, com o objetivo de colher subsídios e informações para o aprimoramento da proposta referente à oitava revisão tarifária periódica da EDP Espírito Santo, a vigorar a partir de 7 de agosto de 2019 e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 2020 a 2022. Próximo item. Item 6 da pauta, processo 48500001936. Barra 2019-61. Assunto. Requerimento administrativo interposto pela Transmissora Sertaneja de Elicidade SA, TSE, e pela Equatorial Transmissora 3, SPE SA, EQTR3, com vistas à antecipação de parte do contrato de concessão número 9 de 2017 e da integralidade do contrato de concessão número 10, barra 2017. Diretor Relator Rodrigo Limpe Nascimento. Em 10 de fevereiro de 2017, a ANEL otorgou o contrato de concessão número 08 2017, à Equatorial Transmissora 2, SPSA, EQTL2, para prestação do serviço público de transmissão nos estados do Piauí e da Bahia. Em 10 de fevereiro de 2017, a ANEL otorgou o contrato 9 2017, à transmissora Sertaneja de Eletricidade para prestação do serviço público de transmissão, também nos estados do Piauí e da Bahia. Nesse caso, a antecipação da entrada em operação comercial está condicionada à conclusão das instalações de transmissão da Equatorial 2 e desde que em data posterior à necessidade contratual. Em 10 de fevereiro de 2017, a ANEL otorgou o contrato de concessão 10 de 2017 à Equatorial Transmissora 3 para a prestação do serviço público de transmissão nos mesmos estados. A antecipação, neste caso, está condicionada à conclusão das, das obras dos dois contratos anteriores, Equatorial 2 e TSE. Em 21 de fevereiro de 2019, por meio da Carta Conjunta 134, a Sertaneja Equatorial 3 apresentaram um pleito visando antecipação de funções de transmissão. Em 3 de abril de 2019, o ANS, em resposta ao ofício 121, informou os benefícios advindos da antecipação. E ressaltou que as infraestruturas devem ser implementadas em conjunto com as funções de transmissão da Equatorial 2, conforme carta ONS 176. Em 10 de abril de 2019, também em resposta à consulta da ANEL, o MME manifestou favoravelmente as antecipações, conforme ofício 53. Em 29 de abril, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria e em 3 de maio de 2019, a SCT, por nota técnica 225. Recomendou autorizar a antecipação da entrada em operação comercial das funções de transmissão solicitadas. É o relatório. Procuradoria, sem controvérsia jurídica. Trata-se o presente processo de avaliar a proposta de antecipação de entrada em operação comercial de instalações das transmissoras Sertaneja Equatorial 3, objeto dos contratos 09 e 010, respectivamente. Em que pese esses contratos possuírem a prerrogativa de antecipação, a um condicionante ao contrato 08-2017 da Equatorial 2. Isso ocorreu para preservar a funcionalidade do, do sistema de transmissão, uma vez que, por solicitação da MME, ao definir a composição do leilão, as obras foram divididas em lotes de menor volume de investimento. A tabela 1 apresenta as funções de transmissão dos três contratos, a data contratual para entrada em operação comercial, as funções a serem antecipadas com data posterior à necessidade contratual, bem como as condicionantes para antecipação das instalações de transmissão previstas nos contratos de concessão e análise, particularmente a TSE e Equatorial III. Aqui, senhores, temos o escopo dos três contratos. Temos, é, conforme já colocado no relatório, a condicionante para o contrato da TSE é a entrada em operação da, do, do contrato 08 da Equatorial 2 e o da Equatorial 3, a condicionante, seria a entrada em operação, tanto da Equatorial 2 quanto da TSE. Aqui são indicadas as funções que serão anteci seriam antecipadas, conforme a proposta. Inicialmente, destaca-se que, pelos atuais cronogramas das duas transmissoras que trata essa análise, as obras da Equatorial 3 finalizariam antes da implantação dos empreendimentos da TSE. Nesse caso, não seria possível a antecipação das obras da Equatorial 3. Neste sentido, a proposta da Equatorial 3 e da TSE consiste em sincronizar a entrada em operação comercial de ambas, atendendo aos condicionantes apresentados na tabela 1, ou seja, após a conclusão da Equatorial 2. Ocorre que, no caso da TSE, não foi proposta a antecipação da totalidade das funções de transmissão previstas contratualmente. Notas pela tabela 1 que serão antecipadas a linha 500KV queimada Nova 2 curral, e curral Novo do Piauí 2 e a subestação queimada Nova 2. Nesse caso, não estaria sendo antecipada pela TSE a linha Buritirama queimada Nova 2 C1. Por se tratar de uma antecipação parcial, faça se necessário, conforme destacado na nota técnica 225, Trazer ao crivo dessa diretoria colegiada a avaliação do requerimento. Ademais, como se verá adiante, há implicações na forma do recebimento da receita anual permitida. A figura 1 ilustra o diagrama unifilado da rede 500KV prevista para o ano de 2020, considerando a antecipação da entrada em operação das funções de transmissão da TSE, que está destacada em azul, da Equatorial 3, em amarelo, além das obras da Equatorial 2. Que é a pontilhada em verde. As obras da Equatorial 2 são o requisito básico para a antecipação de qualquer um dos dois contratos. Por isso, que não consta na, nessa proposta e análise, dado que os contratos são bem claros em estabelecer essa condicionante. Observa-se pela figura 1, conforme formado pelo ONS, que, que esses empreendimentos proporcionarão um novo corredor de escoamento de energia entre as subestações Curral Novo do Piauí e Barreira 2 facilitando o intercâmbio entre os subsistemas Nordeste e Sudeste e Centro-Oeste, uma vez que essa nova configuração aumenta sobremaneira a confiabilidade dos trechos da interligação entre as regiões. O ONS ainda destacou que a antecipação das instalações de transmissão em questão contribui para um melhor desempenho dinâmico do sistema frente à contingência simples na rede de 500KV, sobretudo da linha Barreiras 2 Rio das Éguas, que pode provocar problemas de subtenção na rede de 230 kV entre Barreiras e Bom Jesus da Lapa, no cenário de elevada exportação da região Nordeste. Na mesma linha, o MME manifestou favoravelmente as antecipações, conforme o ofício 53. Por fim, um outro ponto que merece ser abordado relaciona-se à percepção de receita por parte da TSE, uma vez que o contrato não prevê recebimento integral de RAP referente a determinadas funções de transmissão. No contrato foi tratado somente a RAP como um todo de, de todo o escopo. Nesse caso, como a proposta é antecipar parcialmente o contrato, faz-se necessário dar um tratamento para se definir o percentual de receita que a transmissora teria direito em uma eventual antecipação. Nesse sentido, após a SCT estabelecer na nota técnica os pressupostos da resolução discorrer sobre os pressupostos da resolução 841 de 2018, que estabelece os critérios para a entrada e operação das funções de transmissão, restou evidenciado que, apesar de a TSE não antecipar a totalidade dos empreendimentos contratuais para julho de 2020, há a previsão de conclusão das funções restantes em dezembro de 2021, antes do prazo contratual de fevereiro de 2022. Portanto, uma vez não caracterizado no presente momento inadimplemento de implemento contratual, a proposta é seguir a recomendação da SCT no sentido de aplicar a RAP da TSE, os percentuais das parcelas dos investimentos estimados na planilha de cálculo da RAP teto do leilão, conforme tabela 2. Assim, esses percentuais seriam considerados para definir a receita referente às funções de transmissão antecipadas. Nesse caso, teríamos que a linha 500KV Buritirama, queimada nova C1, que é o trecho que não seria antecipado nesse, nessa deliberação representa 61,15% do investimento e, consequentemente, da RAP, e a parte em que está se propondo a antecipação, que é a linha 500KV, queimada Nova 2, curral novo do Piauí 2, C1, 109 km, e a subestação queimada Nova 2, representa 38,85%. Desse modo, tendo em vista as análises da SCT, os benefícios ao sistema apresentados pelo ONS, a manifestação favorável do MME e as avaliações aqui demonstradas propõem-se a aprovação da proposta conjunta de antecipação de entrada em operação comercial das instalações da TSE e da Equatorial 3, bem como o reconhecimento do direito da TSE em receber o valor correspondente a 38,85% de sua RAP quando da efetivação da antecipação conjunta. Portanto, passando ao dispositivo diante do exposto do que consta do processo 48500001936201961 voto por autorizar conforme resolução anexa a transmissora Sertaneja de Eletricidade SA e a Equatorial Transmissora 3 SPSA contrato de concessão número 09 e 10 2017 respectivamente a anteciparem conjuntamente a entrada em operação comercial das seguintes funções de transmissão. Linha de transmissão 500 kV, Buritirama-Queimada Nova 2, segundo circuito. Linha de transmissão 500 kV, Queimada Nova 2, Curral Novo do Piauí 2, e a subestação Queimada Nova 2, com direito ao recebimento das correspondentes parcelas da receita anual permitida estabelecidas já citadas no voto estabelecidas no anexo. É o voto senhores. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL aprovou a autorização, conforme resolução anexa, à Transmissora Sertaneja de Eletricidade SA e à Equatorial Transmissora 3, SPE-SA, detentora dos contratos de concessão 9 de 2017 e 10 de 2017. A anteciparem conjuntamente a entrada em operação comercial das seguintes funções de transmissão. Linha de transmissão 500KV Buritirama, queimada nova 2, segundo circuito. Linha de transmissão 500KV, queimada nova 2, curral novo do Piauí 2, e a subestação queimada nova 2, com o direito ao recebimento das correspondentes parcelas da receita anual permitida, RAP, é o é, próximo item, secretário. Item 7 e último item da pauta de hoje, processo 48.500.00.0027.2019, traço 14. Assunto, ratificação da decisão proferida durante a terceira reunião pública extraordinária referente à alteração de parâmetros do edital de leilão de geração número 1 de 2019, denominado Leilão para Suprimento à Boa Vista e Localidades Conectadas de 2019 destinado à aquisição de energia e potência elétrica de agente vendedor, disponibilizada por meio de soluções de suprimentos de qualquer fontes, em 28 de junho de 2021. consolidada após avaliação das contribuições apresentadas na audiência pública, número 7 de 2019. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Bem, senhores diretores, a presente deliberação, ela decorre da, do atendimento ao disposto na nossa norma organizacional, de ratificação da reunião pública extraordinária realizada na, no dia 29 de abril. Dessa forma, é, passarei direto aqui à leitura do dispositivo que diante do exposto e do e considerando que consta do processo 48.500.00027 de 2019, Voto por ratificar a decisão proferida durante a terceira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEL, referente à alteração de parâmetros do edital 1 de 2019. Leilão para suprimento à Boa Vista e localidades conectadas. É o voto. Em discussão? Em é, votação. Desculpe. Senhor é, doutor Sandoval, é, em que pesas a gente está cumprindo um procedimento? 100% regimental e que a competência para estabelecer os limites tetos dos leilões ele tem competência exclusiva do ministro de Minas e Energia, delegado para a de adjunto, conforme bem asseverado por Vossa Excelência aqui na, na reunião passada. É, ainda assim, é, eu coloco aqui, não poderia deixar de refletir sobre a gente estar tá igualando o preço do gás ao preço do óleo diesel, duas fontes primárias que têm valores muito díspares, mas que no leilão nós estamos igualando. É, naturalmente nos dá conforto aprovar, tendo em vista que a competência não é nossa, a competência é do Ministério de Minas e Energia, mas deixo aqui somente registrado para ponto de reflexão. Em votação. Acompanhe o relator. Também volto com o relator. É, antes de, de proclamar o resultado, eu gostaria de solicitar a manifestação da Procuradoria. Bem, a ratificação aqui. Ela já está fundamentada, quanto ao ponto levantado pelo doutor Efraim, é um aspecto técnico, técnico e econômico, porém, a competência, de fato, é do Ministério de Minas e Energia, na verdade, do ministro, e como debatido na última reunião, há uma delegação para a secretária executiva. E, nesse aspecto, cabe a ANEEL apenas acatar. Okay. Muito obrigado. Proclamo que a Diretoria da ANEL eh, ratifica a decisão proferida durante a terceira reunião pública extraordinária referente à alteração de parâmetros do edital do leilão 1 de 2019, leilão para suprimento à boa vista e localidades conectadas de 2019. Bem, senhoras e senhores, esse era o último item a ser deliberado. Dessa forma, declaro encerrada a 15a reunião pública ordinária da Diretoria da ANEL. Um bom dia a todos.